Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Por aqui, tudo na Santa Paz de Cristo. Bonitas e bonitos, já vou começar esse vídeo, como sempre, agradecendo. Agradecendo a Deus e a você, meu amigo, minha amiga, que está sempre por aqui. Gente, na nossa aulinha de hoje, obrigado, Senhor. Olha que estampa maravilhosa! Que eu fiz esse lindo barradinho que nós vamos estar tá fazendo aqui hoje, gente. Playlist aí no nosso canal, só de barradinhos. Vou deixar aí na descrição e fixado no primeiro comentário. Bora fazer comigo essas lindezas? Gente, eu gosto mesmo de trabalhar com barradinho, tá? Com fio poliprotileno. Sempre vou caseando por produção. Vou só caseando, caseando, caseando contando, né, que aí eu quero fazer par ou ímpar, essa é a minha dica também, e vou deixando aí para a hora que eu precisar. Acabou da pronta entrega, não tem papo no show de prêmios, bora fazer. Aí já aproveito, faço passo a passo para você, né? Que isso aqui não pode faltar na nossa pronta entrega, viu gente? Você que vende aí, que vive da arte do crochê, bora fazer muito e não deixar acabar, nunca. Esse pano aqui é o pano Nossa Senhora da Aparecida. Vou deixar na descrição o tamanho, viu, gente? Porque eu cortei a etiquetinha para me poder casear a tempo, né? E eu não sei aonde que eu coloquei, mas eu vou achar aí depois. Eu deixo na descrição. Um pano maravilhoso. Se você tiver a oportunidade de comprar esse pano, ele arrasa. Ele é grande. Ele é um pano grande com vários. É, é, estampas vivas, olha que coisa mais linda de bonita, gente. Aqui eu usei dois fiozinho, né? Como eu sempre tô dizendo aqui no nosso canal, Tex 288, Tex 288 é aquela mais grossa, tá? Não tem problema se é lisa, se é princesa, raíça, poliana, não tem problema. Eu gosto de trabalhar com a, o fio mais grosso para poder render e eu acho que fica mais fácil para trabalhar, né? Muitas pessoas não gostam de fazer. De trabalhar com ela, porque ainda não teve uma boa experiência. Um cone, você faz 12 barradinhos, tá? Dependendo aí do barradinho que você vai fazer. Os nossos aqui do nosso canal, você que nos acompanha, já sabe. Nossos barradinhos sempre é carreirinha de três. A de hoje também são três carreirinhas. Muito raro colocar um barradinho diferente aí, maior, tá? Mas sempre é assim. Aí, essa daqui foi a que eu gravei o passo a passo... Olha que lindeza, Misturei cores aqui também, olha. Aí no finalzinho da aula tava acabando, sobrou um restinho. Foi até legal para me poder mostrar para você que ele é econômico, muito econômico. Dá para você brincar aí com as ideias de cores, de sobrinhas, né, gente? Que isso é o legal de tudo, que aí é o meio da gente levantar o nosso rico dinheirinho. Na extensão do meu ponto, Tex288, eu gosto de estar tá trabalhando com a agulha número 2, pra gente arrematar o nosso amigo isqueiro, tesoura. E aí, eu quero convidar você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva no canal, pois o nosso canal é cheio de novidades. Também quero pedir para você que puder estar apoiando aí o nosso canal Crochê da Van por apenas R$ 2,99, sendo o nosso membro. Agora, se você não puder ser o meu membro, seja meu apoiador. Assista meus vídeos, compartilhe para que mais pessoas cheguem por aqui rumo ao sétimo K. Então, bora? Vem comigo! Vamos fazer juntas? Mais uma peça aqui do nosso canal Crochê da Van. Já deixa aquele joinha para mim. Olha, bonitas e bonitos, como eu disse aí, o meu já está preparado aqui, né? E a nossa numeração é ímpar, tá? Eu fiquei aqui com 35 caseadinhos, tá? Que é número ímpar. Aí, aqui, ó, eu tenho a uva, né? E coisa e tal. Eu vou misturar as cores porque eu gosto de causar aqui nos paninhos. Chama mais atenção quando eu coloco eles à venda. É. Pra. Na hora de fazer as fotos para mostrar para as clientes, eu percebo que elas gostam quando tá mais colorido, sabe? Aqui o povo é do colorido. Aí eu tô com um restinho aqui, ó. Olha só, bem pouquinho mesmo desse tom aqui. E aí no meu trabalho tem bastante dessa cor, ó. Eu fiz aqui esse lilás aqui para para simbolizar aqui as uvas, né, que também tem bastante. Então, vou prender esse fiozinho aqui e eu volto com você. Olha, bonitas e bonitos. Esse pano, ele tem a largura de 42 por 65. Ó, como vocês podem ver, ele é o pé de galinha, só tem bainha na lateral. E aí, sempre que eu vou iniciar assim o meu trabalho com um barradinho. Eu gosto sempre de estar tá trazendo uma explicação para você que é iniciante, pois o nosso canal é mais para iniciantes aí na arte do crochê, né? Sempre coisinhas fáceis, rápidas, econômica e vendável. Gente, eu não faço essa parte aqui de cima, tá? Que eu acho que não tem necessidade. Eu vendo o preço aqui do pano bem baratinho, né? Que é dez reais, então Quanto mais, é, é, menos coisa você fizer nele, você tem que fazer com capricho. Sempre uso poliprotileno, tá? Eu gosto de iniciar aqui, ó, por esse cantinho. Peguei a agulha certa? Peguei. Aí, eu venho aqui, ó, bem aqui nesse cantinho. Eu já comecei aqui, acima. Ó, onde tem essa marcação Que eu gosto de estar tá iniciando Busco o fio para ajudar, né? O fio já começou a querer desfiar Vamos que vamos Aí, gente Eu prendo ele assim, ó Pode ser no algodão Na poliprotileno Mas aqui no nosso canal Sempre vai ser é, poliprotileno, tá? Porque eu gosto mais de trabalhar com ela, porque além dela me render muitos barrados, né? Que eu faço 12 barradinhos com um cone. Nesses barradinhos aí que a gente tem aí na nossa playlist, vai ficar aí pra você depois pegar. Tem vários modelinhos. Super, mega fácil e econômico. Ó, eu amarrei aqui, mas lembrando que, se for na poliprotileno, você terá que. É, Fazer o seu arremate com queimando, tá? Lá no final do trabalho eu vou fazer com você, ó. Já busquei o meu fio aqui de novo. Aí você vai dizer, Vão, fica grosseiro. Não fica, fica bacana, tá? Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Quando eu vou fazer aqui o meu pontinho, eu gosto de puxar ele e já deixar ele meio frouxo, ó. Porque aí ele não fica, é, ele não deforma. A bainha do meu trabalho, ó. De novo, uma, duas, três correntinhas. Venho para cá, ó. Dou uma distância mais ou menos aí, né? calcula aí no seu tecido, tá? Ó. E aí, eu venho puxar esse ponto baixo alongado com a mão mais frouxa. Porque assim, o seu caseado não vai torcer as, o, seu, o seu trabalho, ó. Eu vou fazer o meu aqui até eu chegar ali embaixo para me mostrar para você o que que eu estou dizendo e para dar início ali na parte de baixo, né? Para você que não sabe, tem muita gente que não gosta de fazer pano de prato porque acha sempre, né, fala que o pior de tudo é fazer o caseado. É ruim quando a gente não tem prática, não tem experiência, mas isso aqui, gente, é um carro chefe aí de pronta entrega aqui para mim e para várias garotas aí, né? Então vou fazer o meu aqui. Quando eu estiver aqui, ó, nessa outra ponta, eu volto com você. Olha, bonitas e bonitos. Olha, vim caseando aqui toda a minha volta, ó. Bem certinho. Não encroou, não ficou aquele caseado bagunçado, ó. Cheguei aqui, nessa pontinha aqui que todo mundo não gosta de fazer. Então, a gente tem várias opções, ó. Nós temos a unha. Aí, o nosso tecido, todos eles que vêm sem a costura aqui na parte de baixo, eles têm essa demarcação, né? Todos eles têm. Eu esqueci até o nome disso aqui. Que é tipo um acabamento no seu tecido. Chegou aqui, ó. Quando você dobrou, você vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, tá? Eu vou fazer quatro aqui porque eu gosto dos meus cantinhos bem certinho mesmo. Aí, essa agulha aqui, ela não vai furar. Porque ela é grossa. Vou pegar essa aqui, ó. Essa daqui é 1,25, tá? Vou furar aqui, ó, bem no cantinho para mim não ficar sofrendo toda a vida com aquilo ali, ó. Furou. Tem que furar os dois lados, tá? Para depois, com a lavagem aí da cliente, né? Pano de prato, é uma coisa que se lava demais. Ela não ficar sofrendo. Quando você furar também com a agulha mais fina e você tá trabalhando com a 2 ou com a 1,75, você deve sentir que furou lá no final, ó. Ó, essa daqui que eu tô trabalhando é a 2 aqui. Eu furei a 1,75. Aí eu vou fazer um pontinho aqui, ó, pra me nivelar esse pano e já segurar aqui o meu trabalho. Pra na hora de eu começar a trabalhar aqui, ele me dá estrutura para que ele não fique ruim aí à frente. Vou fazer uma, duas e três. Fiz as três correntinhas, eu vou voltar aqui, ó, nesse cantinho, no pezinho aonde eu comecei, ó. Vou puxar o meu ponto baixo, alongar ele mesmo, porque ele aqui é vai. Ó, fechar o meu primeiro caseadinho. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou vir pra cá, ó, continuando, fazendo a medição, aproveitando essa marcação aqui do meu tecido, tá? Tem gente que faz sem dobrar, né, gente? Eu não gosto de fazer sem dobrar, porque dependendo do caseado, isso daqui depois enruga, fica feio... A gente vende muito barradinho por aqui, então tem que fazer um negócio bem feitinho. Então, como o meu já está adiantado ali, eu vou pegar ele pra gente dar continuidade. Olha, bonitas e bonitos. Amarrei aqui bem no cantinho onde a gente faz aquele boleado aqui, ó. Porque aqui tá preso no meu tecido, tá? O caseado que veio descendo, né? Aí aqui, ó. Eu amarrei, porém, se a gente estiver trabalhando com fio poliprotileno, você que é iniciante e não sabe, só com o nosso amigo isqueiro que você vai conseguir fazer esse arremate, tá? Já vou fazer aqui um ponto baixo, vou subir uma, duas, três correntinhas. De novo, quatro, cinco. Vou laçar minha agulha, vou vir aqui, ó. Dentro desse primeiro caseado, eu tenho o meu primeiro pontinho V, vou fazer uma correntinha, aí, aqui também você perceba aí se não vai repuxar o seu trabalho. Vou vir no próximo espacinho prender com ponto baixo. Uma correntinha, vou vir pro meu próximo caseadinho aqui, o espacinho, vou fazer um ponto alto, uma, duas, Laço, volto no mesmo lugar, ponto alto. Uma correntinha, venho para o próximo espacinho, ponto baixo. Uma correntinha, laço, venho no próximo espacinho, ponto alto. Uma, duas correntinhas, laço, mesmo lugar, ponto alto uma correntinha, venho pro próximo espacinho, ponto baixo. Uma correntinha, laço, venho no próximo espaço, ponto alto. Uma, duas correntinhas, laço, venho no mesmo espacinho, ponto alto. Uma correntinha, venho no próximo espacinho, prendo com ponto baixo. Notem que aqui a gente ficou com um pontinho V. Aqui no próximo espacinho a gente ficou com um pontinho baixo. A correntinha, separamos de novo aqui uma correntinha, fizemos no próximo espacinho um ponto alto, duas correntinhas, novamente outro ponto alto. E a gente vai fazer essa repetição por toda a volta. Eu vou fazer o meu aqui, quando eu estiver por aqui eu volto com você. Então bora lá. Olha, bonitas e bonitos. Voltei aqui, ó. Já cheguei aqui no finalzinho da nossa carreira aqui, certo? Se você contar errado, vai dar ruim aqui, tá? Porque olha, a gente vem intercalando. Então, você pode colocar até mais pontos aí, né? Depende da largura do seu tecido. Porém, tem que ser ímpar, tá? Vou fazer uma correntinha. Vou fazer o meu último ponto baixo aqui, ó, no meu penúltimo espaço do meu caseado. Vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui, ó, dentro desse espaço. Vou fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, vou fazer uma, duas correntinhas. Vou laçar minha agulha. Não vou prender ele aqui assim. Vou prender ele aqui, ó, no fio do caseado. Tá? Não vou abraçar, igual a gente estava abraçando, que aí ele vai ficar igual ao lado de cá, tá? E o cantinho vai ficar mais certinho. Vou fazer uma, duas, três, três correntinhas. Vou virar o meu trabalho e vou entrar aqui dentro, ó, dentro desse primeiro espacinho que no caso é o nosso leque, o nosso V. Um, dois. Três, aquelas correntinhas ali, elas não vão contar pra gente como um ponto alto, tá? Esse aqui é só pra gente modelar o nosso trabalho. Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou laçar e vou repetir aqui dentro. Um, dois, e três pontinhos altos. Vou fazer uma correntinha tá aí aqui também é legal você notar isso seu se repuxar você pode colocar mais de uma correntinha mas vocês estão reparando que a gente tá trabalhando em todos os caseados né então é difícil de se o ponto for mais larguinho também faça ele mais um pouquinho apertado tá vou vir pro próximo vizinho aqui vou fazer um dois três fiz os meus três pontinhos altos, vou fazer uma, duas correntinhas, volto no mesmo espaço, faço o meu leque de três pontinhos altos. Então, cada ponto V aqui do nosso trabalho, a gente vai ter um lequezinho de três pontinhos altos no meio duas correntinhas. Vou fazer uma correntinha. Vou laçar, né, que agora a gente pula aqui o nosso os nossos Pontinho baixo a gente pula. Já vou vir para o próximo. Um, dois, três. Uma, duas correntinhas. Volto no mesmo lugar. Um, dois, três. Uma correntinha. Já vou pro próximo, repetir a mesma coisa que a gente fez em cada vezinho desse. A gente vai ficar com o nosso leque. Vamos separar sempre por uma correntinha aqui, duas no meio do nosso leque e a gente vai se encontrar no finalzinho da nossa carreira. Então bora lá. Olha bonitas e bonitos, olha, fiz toda a minha carreirinha, ó. Sempre colocando o meu Lequezinho de três pontinhos altos separado por duas correntinhas no nosso meio aqui eu fiquei só com um uma carreirinha tá aí eu cheguei aqui ó no finalzinho e eu vim fazer com você já fiz a minha correntinha laçadinha na agulha vou vir aqui vou fazer um dois três Três pontinhos altos. Vou fazer uma, duas, duas correntinhas. Vou laçar minha agulha, vou fazer um, dois, e o terceiro eu vou fazer aqui, ó, dentro da correntinha. Para quê? Para ele ficar com o um cantinho bonitinho aqui, ó. Entrei dentro da correntinha, e acertei o meu cantinho aqui do meu trabalho. Gente, olha só o tanto de linha que eu tenho aqui. De repente, né? Eu vou passar para você agora como que a gente vai fazer a próxima parte. De repente, pode acabar e aí você achar que eu troquei ou mudei o bico. Porque aí eu não tenho esse tom. Vou pegar uma outra cor ali. Mas eu vou continuar aqui até ver aonde que ela vai, né? Tomara a Deus que ela rende. Uma, duas, três correntinhas. Virei. Virei o meu trabalho, eu vou fazer mais uma aqui, tá? Fiquei com quatro. Vou laçar minha agulha, vou vir aqui dentro desse primeiro lequezinho. Vou fazer uma, fiz um ponto alto, uma, duas, três correntinhas. Volto no meu pezinho aqui, faço o meu primeiro picô. Uma, duas, Três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Volto aqui, ó. No pezinho desse picô, prendo com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Volta aqui, fecho esse picô. Aí, nós ficamos aqui, ó. Com o um picozinho de três um picozinho de cinco correntinhas, outro picozinho de três correntinhas, certo? Vou prender todo mundo aqui, ó, no pé desse ponto alto. Vou laçar minha agulha, vou fazer um ponto alto aqui dentro, certo? Agora eu vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui nesse espacinho daquela uma correntinha da carreira anterior. Não, vou colocar duas aqui. Vou fazer duas correntinhas. Vou vir aqui, ó. Prendi ponto baixo. Vou fazer uma, duas correntinhas. Venho para dentro do meu leque, faço um ponto alto. Uma, duas Três correntinhas, volto no meu pezinho aqui, fecho o meu primeiro picô. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. volta aqui no meu pezinho, prendo ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Volto aqui no meu pezinho, prendo meu picô. Novamente ficamos com um um picô de três correntinha, segundo picô de cinco correntinha, terceiro picô de três correntinhas. Venho aqui no pezinho do meu pontinho alto e vou fechar ponto baixo. Vou laçar minha agulha, vou vir dentro do mesmo espacinho, pontinho alto e vai ficando assim o nosso biquinho. Parece até um brinquinho, né? Uma correntinha, aliás duas correntinhas, perdão. Vou prender aqui, ó, pontinho baixo. Uma, duas correntinhas. Venho pro meu próximo lequezinho e vou fazer tudo novamente, certo? E aí, gente, eu vou tentar fazer o meu aqui até chegar lá no final. Se não chegar lá no final, eu vou cortar esse fio e vou Dá continuidade porque a gente tem que terminar a nossa aula, né? Olha só que belezinha esse biquinho. Então, bora lá. Olha, bonitas e bonitos. O meu chegou aqui, ó, no finalzinho. Deus é muito bom, tá? Vai dar para fazer esse último pedacinho aqui. Uma, duas correntinhas. Vou laçar. Vou fazer o meu ponto alto. Uma. Duas, três correntinhas. Vou vir no meu pezinho, fechar o meu primeiro picô. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fechar o meu segundo picô. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, volto no pezinho. E agora eu vou fechar aqui, ó. No pezinho, fechando todos os picozinho. Laço. Venho aqui dentro. Faço meu segundo ponto alto. Olha como que fica lindinho esse barradinho, gente, muito fácil, né? Rápido e provei aí para vocês que ele também é econômico, ó. Com o meu fio. Enroscou aqui, mas ele não acabou, ó. Vou fazer uma Duas correntinhas aqui, por isso que eu voltei aqui para poder terminar aqui com você. Ó, vou fazer um ponto alto aqui nesse último pontinho aqui, que no caso era o primeiro, para gente fechar a nossa carreirinha. Olha, bonitas e bonitos, eu tinha esquecido de pegar o tal do isqueiro, né? Porque, como a gente vai trabalhar? Trabalhei aqui, né? Com poliprotileno, não vai rolar aqui. A emate sem o nosso amigo isqueiro, né? Fiz o meu ponto alto no meu último pontinho aqui, ó. Ficando assim. Olha, gente, que belezinha, tá? Se fizer na linha de algodão também fica bacana, tá? Mas eu gosto de fazer, porque No poliprotileno. Um monte de coisas aí, quem acompanha o nosso canal já viu falar aí nos nossos vídeos da temática, né? O poliprotileno... É mais em conta, você. Eu não vendo meu barrado aqui, meu pano de prato muito caro. Agora que está 10 reais, mas eu sempre faço assim, ó. Bicos econômicos. Pra gente poder estar tá lucrando, certo? Faço sempre que de semaninha. Ó, vou cortar. Ui, ainda sobrou isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui ainda vai dar pra fazer uma frozinha. E agora, vou fazer uma correntinha. Perdão aí pelo balanço da câmera, tá, gente? Mas essas coisas acontecem. É vida real. Ó, venho escondendo ele aqui. Já desfiou, abençoado. Puxei ele aqui pra cá. Você que trabalhou com, a, com o fio de algodão, você só vai ter que esconder. Agora, nós que trabalhamos com a poliprotileno, a gente tem que cortar esse excesso, ó, porque ainda tem um pedacinho legal. E agora, sim, eu vou estar tá rematando meu barradinho, ó. Com a parte de trás, prendi, ó, ficou certinho. O meu caseado. Gente, eu vou deixar aí para vocês o link tá na descrição da nossa playlist só de barradinhos rápidos e econômicos. Se você chegou aqui pela primeira vez, te convido a se inscrever aqui no nosso canal. Curte, comenta, compartilha, pois é você que faz o nosso canal crescer. Então, para você que ficou comigo aqui até o final, meu muito obrigado, que Deus te abençoe grandiosamente. Se você fizer alguma peça aqui pelo nosso canal, me marca aí nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz em repostar o seu trabalho. Então, Beijo grande e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!